Hello, I am Captain Huang Dan from Chinese Army Logistics Branch. I have been in the Army for 9 years. I heard that you girls are going to become officers in a few years. I know you are just at the beginning and it's not really easy for you. But trust me, you can do it. We girls can do what the boys can do. Soy la capitán de artillería Diana Yanerre Guzmán. Tengo 17 años de pertenecer a la Fuerza Armada de El Salvador y asimismo tengo el privilegio de ser la primera promoción de mujeres cadetes en ingresar a la escuela militar de mi país. La carrera militar requiere de grandes sacrificios, perseverancia y constancia, pero al final está llena de grandes satisfacciones. Así que les deseo lo mejor, esfuerzo y sacrificio a la promoción de mujeres de la Academia Militar de las Agujas Negras de Brasil. Soy la teniente de artillería Raquel Rodríguez Taisma y pertenezco al Ejército de Tierra Español. Desde 2009 entré en el Ejército y he desempeñado un papel dentro de la artillería para mí muy reconocido, ya que al igual que el resto de mis compañeros he realizado tiros de artillería y por ello creo que tanto mujeres como hombres somos iguales y desempeñamos el mismo papel en el mundo, con lo cual animo a todas las mujeres a que se unan al ejército y desempeñen un papel de igualdad. Mucho ánimo. Good morning, I am Major Mridul from the Corps of Signals of Indian Army. I have been serving in Army for more than 8 years now. For all the ladies who are joining this profession, I must say it is not a profession, it's a way of living. We say Army is a way of living. I congratulate you all for choosing this way of living. Secondly, I'd like to say the life is not going to be easy, but just remember what is adventure for few is a routine for you. That's all. All the best wishes and do well in your career. Garuda, good morning. My name is Captain Wayan. My rank is Captain. My corps is Logistics and Transportation Corps. I was joined in the military army 8 years ago, 2009. I would like to say congratulations for Women Brazilian. This is the first time for the exercise. Hopefully, in the future, you can do the best for your country. Garuda! I'm First Lieutenant Videna Savic, infantry officer on Serbian Armed Forces. I have been in the army for 7 years, 4 of that at the military academy and 3 more since 2013 when I was promoted to the rank of second lieutenant. I'm the first female platoon commander from Serbian Armed Forces in this mission. As we know, Army does not promise the road of roses or assure you materialist luxury, but the life it offers is unmatched. The honor and respect this job offers, together with the privilege of serving your country, provides a feeling that no other job can. Dizer para vocês o que é ser militar, talvez eu não consiga a grandiosidade de tudo isso. O fato de eu ser médica fez com que eu escolhesse duas profissões que, na verdade, eu considero um sacerdócio. Nenhuma delas se desvencilham em momento nenhum da vida da gente. O fato de eu entrar para a carreira militar só me trouxe benefícios, na verdade, de valores que na verdade, vêm de casa e que são meus e que eu acho que deveriam ser da grande maioria, mas que se perderam ao longo do tempo. Noções de camaradagem, de estar junto, chegar junto, talvez em nenhuma outra instituição isso seja tão marcante.
E eu tenho muito prazer em parabenizá-las e dizer que eu acredito sim que vocês farão uma imensa diferença para a força, porque não é nenhum feminismo, mas eu acho que a mulher tem uma intuição e um sexto sentido que, agregado a tudo que vocês terão que passar, irá somar para que a gente desenvolva ainda mais tudo que a gente precisa dentro da instituição. Oi, meninas. Estou tendo o privilégio de falar com vocês pela segunda vez. E, mais uma vez, num momento super importante, memorável na vida de qualquer militar. A primeira foi há um ano, lembro? No dia em que vocês estavam se preparando para entrar pelo portão das armas das PSEX. E agora, no dia em que vocês entram pelo portão das armas da AMAN. Nesse último ano, hein? Quanta coisa aconteceu. Vocês fecharem os olhos, se transportarem para aqueles primeiros dias lá nas PSEX, passar um filme longo na cabeça de cada uma. Um filme de desafios, superações, emoções, alegrias, decepções também, claro, por que não? São elas que nos fortalecem. Naquele nosso primeiro encontro, eu era tenente-coronel. Hoje, já promovida a coronel, posso reafirmar, faria tudo outra vez. Eu vibro mais ainda com as coisas do nosso exército hoje do que na minha inexperiência de tenente. Força, futuros oficiais do Exército Brasileiro, não desistam dos seus sonhos. Mas, para que eles se materializem, vocês já sabem, não basta só a vontade. Tem que haver ação. Sucesso na AMAN. Quero ver todas vitoriosas naquela formatura linda em 2021. Um grande abraço em todas vocês.